Uma carta, né, escrita para o Barão, 14 de outubro de 1892, ao senhor Barão de José Del Rey, Del Del Rey, Reino. Del Rey. Isso aqui é um casarão. O casarão ali, ó. Ali, ali, ó. Desce de lá e pega a pressão aqui, ó. Entendeu? Olha isso, pessoal. Olha, funcionando. Tudo que tem aqui é do barão. O brasão dele, ó. Ah, o brasão dele. O brasão é do barão, barão. Olha só os detalhes. Que lindo. Tudo que é dourado é ouro. Incrível, né, meu? Essa aqui que vocês estão vendo é a sala do banquete, toda decorada com pinturas egípcias. Olha só que linda pessoa. E deve ser, se eu contar uma história para vocês também. Um milagre, nós temos escapado, o trem pegou o nosso carro, jogou longe. É mesmo? Bom, pessoal, Marcel aqui. E hoje, pessoal, eu vou trazer para vocês um casarão aqui de Minas Gerais. Minas Estamos Gerais. Em Minas Gerais, exatamente. Né? E esse casarão, um casarão bem antigo, aqui na cidade de São José... Das Três Ilhas. Das Três Ilhas, pessoal. E São José das Três Ilhas. Eles me chamaram para vir aqui filmar esse local. E eu tô muito feliz, ó. Nervoso. Muitos de vocês, com certeza, conhecem. Brunão, né? Rapaziada, quem conhece rapaz como vocês aqui? Estão? Suavidade, Luan, tranquilidade. Lolo Bolado tá aqui. Ele me convidou aqui para poder vir para esse lugar. Sim, incrível. Quem que é incrível? Quando você viu de fora, o que, que você achou? Não, um casarão. Vi, é, grande. Um casarão. Quando eu vi de fora, eu achei, meu, isso aqui é um casarão bacana, assim, tô vendo que é bem antigo, mas eu me surpreendi quando eu entrei dentro, cara. Ah, não, é um negócio que, sério, aí, é um absurdo. É um absurdo. É um absurdo. É um absurdo. Vocês vão ver, a palavra é essa, é um absurdo, e vocês vão ver. Vocês vão ver um pouco por fora, né? Vou passar com o drone aqui, mostrar pra vocês por fora, e por dentro vocês vão se surpreender. Esse aqui... Oi, rapaziadinha. Menino Grilo, Joãozinho tá aqui. Estamos fazendo uma gravação juntos hoje. Eu tô muito feliz com isso, pessoal. Então, ó, vou começar pela frente, literalmente aqui à frente, onde tem um muro, né? Isso. Aqui é o um muro que dá em volta do casarão. Eu vou virar a câmera para vocês verem. Olha só. Você viu a câmera? Já começa. Você viu? É. Já começa aqui, ó, tá vendo? Aqui um murão. Você vê que o muro já é bem grosso, né? Exato. Olha, uma espessura. Muito né? Um rústico, portãozinho. Né, e vamos entrar no jardim. Aqui, ó. Então aqui vai é a abrir. Entrada lateral, não é a entrada principal. É, não é tá, isso. Mas é a entrada lateral dela. Mas aqui parece ser mais bonito até, né? Porque tem aquela... Uma fonte que eu tô vendo daqui, ó. Tem uma fontezinha. E olha só, pessoal, o tamanho, né? O espaço que temos aqui, ó. Ah, e o negócio árvores, que ele né? falou, é isso aqui é um mangueira. Mangueira. Tem mais de 200 anos e essa dá mangueira. Manga e ainda. E da manga. Cheio de flor. Olha só. Não, e olha, você percebe que ela é antiga, né? Olha lá, né?
Olha, olha o tamanho desse jardim, com umas palmeiras imperiais, né? Aquelas palmeiras. Palmeiras imperiais. A maioria, aqui tem muitos casarões, a maioria que nós vimos foi tudo, isso. Tinha todas essas palmeiras. Porque pelo que eu tinha visto, a palmeira, ela significa riqueza, significa grandeza. Grandeza. Aí quando você vê que tem um lugar, que tem uma fazenda que tem muita palmeira, assim, porque era um lugar de muita riqueza. Muita riqueza, pode ver, né? O tanto de palmeira que tem aqui, né? É muita palmeira. Olha só essa... Isso aqui seria um chafariz, uma... Não, mas pera aí, dá uma olhada. Ah, olha isso, funciona a fonte. Funciona. Sabe como é? Olha aí. É por pressão. Por pressão? Não, ela desce gravidade. De lá. É isso, é gravidade. É, desce de lá e pega a pressão aqui, ó, entendeu? Olha isso, pessoal, olha funcionando. Olha só. Que lindo. Louco, né? Louco demais. Imagina como era bonito, né? Eles passando aqui, passeando por aqui. Ah. A entrada principal era aqui, você vinha de frente com as palmeiras. A entrada principal era lá, você vinha de frente com as palmeiras e olha só como está. Esse aqui é um casarão, né? Você vê que pelas paredes, né, pelas madeiras, você consegue perceber que realmente é bem antigo. Muito antigo. Né? Esse casarão ele é de 1872. Qual é o nome do barão? Belmiro. Belmiro. Tem ele, dois barões na realidade, assim, né? Sim, eu vou passar. Eu contratei um especialista na história desse lugar. Sim. Eu contratei, ele está aqui na minha frente. Opa! Doutor Bruno, fala pro pessoal aqui do que se tratava esse barão, só para o pessoal entender um pouquinho. Pessoal, eu sou um especialista aí contratado aí pelo Luan. Eu sou um historiador da época. Isso. Eu estava mais acostumado a historiar dinossauros, mas aí me chamaram para fazer a historiação aqui desse local. Historiação, especificamente. Historiação. Eu crio palavras também, sou professor de português. E aqui era dois barões que existiam aqui nessa região. Um barão era chamado Barão Humilde e o outro barão era chamado de Barão Arrogante. O dono dessa casa era o Barão Arrogante. Por que Barão Humilde e Barão Arrogante? Porque o Humilde era muito bom, gostava muito de ajudar as pessoas, tudo. O Arrogante, ele era invejoso pelo irmão dele. Tudo que o irmão dele tinha, ele queria ter algo maior. Então, entendi. Tipo, você vai ver que a estrutura do casarão foi uma cópia que ele fez do casarão do irmão dele, que foi feito primeiro. Isso aí vai ter fotos lá dentro para mostrar os casarões dos dois. Tem a foto lá dentro. Foto do casarão dos dois. Quanto? E ele quis fazer um casarão igual, só que melhor. Tem uns detalhes que você vai ver com o drone. Sim. Que em cima do telhado tem umas coroas que ele importou. Da Itália ou Portugal. É uma coisa assim. Itália ou Portugal. Aí ele importou essas coroas pra colocar em cima do casarão dele pra mostrar que ele era superior ao irmão. Dele. Entendi. O irmão dele. Faz parte do jardim isso aqui, né? Uma estrutura aqui, uns banquinhos, né? Aqui vai ter flores em volta, né? Você imagina. O pessoal sentar aqui. É, ó. Pedaço de rosas era aqui. Depois descia a perna do T, né? Que era acompanhando a rua das palmeiras. Gente, era uma maravilha. Rosas e as cores mais variadas que você podia pensar. Nunca mais eu vi a General Gallieni. Uma rosa vermelha, cor de sangue. Linda, linda, linda. Nunca mais vi. Então aqui era um T em rosas. Vinha pra cá. É. E depois as palmeiras formavam a perna do T. A perna do T. Incrível. Nós vamos entrar por aqui, tá? Então você vê as janelas, estão várias abertas, né? Pra poder entrar ar. Ah, um negócio interessante. Olha, dá pra mostrar aqui por fora. Aquelas ali seria uma sacada ali, ó. Tá vendo essas três janelas grandonas aqui, ó? Sim. Que é de madeira? Então seria a sacada. Era pra ser uma sacada aqui. Era pra ser uma sacada isso. Aí, ó. Vou mostrar isso aqui. Pera aí, aqui tem umas pedras, né? E aqui eu tô vendo um cadeado. Olha esse cadeado. Antigo pra caramba. Pessoal, olha esse cadeado. Se liga. Pesado? Até que não é tão pesado, eu achei que ia ser mais pesado, cara. Eu achei que ia ser mais antes. Né? Mas as portas, ó. Só cheio de teia de aranha aqui. Vamos lá. Então agora nós vamos entrar. No casarão. No casarão. Olha só o piso. Né? Olha, pessoal, aqui eu vou dar uma geral aqui pra vocês verem, ó. Uma escada aqui, que essa escada aqui na realidade não era pra estar aqui. Eles fizeram de improvisação depois, né? Isso. A ideia era fazer outra coisa, que eu vou mostrar pra vocês ao longo do vídeo. Tá? Vai entender lá em cima. Isso, lá em cima dá pra entender.
Tá? Agora, o que surpreende é isso aqui, né? O tamanho dessa porta. Você já viu que ainda tem uns fios aqui que era da eletricidade. Por quê? Olha isso. Aqui é mais um quarto. Um quarto de fazer as necessidades. É isso, exatamente. Um quarto de fazer as necessidades. Era o banheiro isso aqui. Olha isso. Olha. Olha o tamanho desse banheiro. Essa privada aqui é um... Eu nunca tinha visto algo assim. Olha só. É o inverso. É o contrário, cara. O Stranger Things é o contrário. É, tem o brasão. É o brasão. O brasão. Será que é o brasão deles? Não, isso aí deve ser da... Eu acho que é da empresa. É da empresa, mas olha isso, pessoal. Olha só os detalhes dessa... É uma privada, né? É um cagote. Meu, que coisa, né, cara? Eu acho que é o cagote mais bonito que eu já vi. Ó, a cordinha pra puxar a descarga, olha só. Vocês vão ver... Que isso aqui não tem nada que foi refeito. Não, é tudo aqui original. Foi original. Original. O banheiro, olha o chuveiro, pessoal. Chuveirinho, você puxa. Olha o chuveirinho. Você puxa aqui, abria, né? Devia ter água quente, né? Água fria, depende, né? Dependendo da. E aqui, sei lá. E aqui uma válvula, alguma coisa assim. Eu acho que é pra limpar o popote isso aqui, ó. É? Porque fica na altura, isso. Não. Caramba, cara, tem um cano, né? Podia ser de água aquecida mesmo, porque água os cães são todos de metal. É, é verdade, cano de metal. Com certeza, era água aquecida. Então, ó, o cara tomava banho aqui no meio. Exatamente. Olha isso, pessoal. No meio, ó. No meio de tudo. Se liga. Olha o espaço. Toma banho aqui, olhando ainda pra entrada. Nossa, abre a janela, olhando pra entrada da... Lá. Passando pela de boa, tal. Olha isso, cara. O banheiro é desse tamanho, vocês imaginam o restante. O restante. Vamos lá. Bora. Um detalhe que dá pra ver aqui embaixo é que o Maurício, ele mostrou o projeto da casa, de como o Barão queria. Aqui na casa, aonde tá essa escada, ia ser uma escada, aquelas escadas espiral, né? Que a escada espiral, ela ia direto nessa porta que tá aqui. Então não ia ser essa. Entendi. Então o projeto inicial não ia ser. Então, olha a tinta, você vê que tá descascada, mas tá aí porque cento e poucos anos? Quantos anos tem? Tem, é de 74. 874. 874. 72. 72. Então imagina, olha isso. Então vamos lá. E agora, vocês vão ficar surpresos com o que vocês vão ver. E olha só isso. Vai lá, historiador. É. Olha só. Olha isso, pessoal. Olá, pessoal. Olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje, vou contar a história do primeiro e único Barão das Três Ilhas. Mostrarei seu lindo casarão preservado pelos descendentes até hoje. Além do barão, contarei também um pouco da história da família, como seu irmão, o também barão São José del Rei. Isso mesmo, pessoal, existiam aqui dois barões na família, e eles hoje são muito conhecidos como o Barão Humilde e o Barão Arrogante. E esse casarão que vou mostrar para vocês pertenceu ao Barão Arrogante. E pela paisagem inconfundível, podemos perceber que estamos em Minas Gerais, quase divisa com Rio de Janeiro, um lugar lindo, com muitas montanhas e um passado com uma história incrível. E lá embaixo podemos ver o imponente casarão. E eu vou contar para vocês hoje nesse vídeo a história desse lugar. Convido você a embarcar comigo nessa história. Mas antes de continuar, eu quero agradecer a você que está sempre acompanhando os vídeos aqui do canal. Muito obrigado de coração mesmo. Fico muito feliz quando vejo um comentário de vocês aqui embaixo do vídeo. E quando vocês deixam o like, né? Isso ajuda muito também nós que trazemos esse tipo de conteúdo aqui para o YouTube. E se você ainda não é inscrito aqui no canal e está aqui pela primeira vez, considere se inscrever, pois estou sempre trazendo vídeos de lugares históricos e abandonados, contando a história, né? E mostrando com detalhes.
E como eu disse no começo, pessoal, essa história é sobre dois barões. E antes de continuar, eu quero explicar melhor. Esta que estou mostrando para vocês agora é a Fazenda Boa Esperança. Pertenceu a José Bernardino de Barros, o Barão das Três Ilhas, conhecido aqui na região como Barão Arrogante. O outro barão era irmão dele, Gabriel Antônio Monteiro de Barros, o Barão de São José del Rei, conhecido aqui na região como o Barão Humilde. Ele era dono da fazenda a qual denominou de São Gabriel. Guarde esses nomes para melhor compreensão da história. E olhando aqui de cima o casarão, não dá para ter ideia das relíquias que existem aí dentro há mais de um século. Estamos, pessoal, em São José das Três Ilhas, que é distrito de Belmiro Braga, Minas Gerais. E este casarão é um verdadeiro tesouro. A construção é de 1874. O telhado que vocês estão vendo é todo importado da França, olha isso. E olha o detalhe, as coroas que foi colocado aqui no telhado, tá vendo? Foram colocadas essas coroas em todo o telhado. E existe uma explicação. O Barão das Três Ilhas sempre quis estar por cima do irmão. Por isso, tudo que o Barão São José del Rei fazia na sua fazenda, o Barão Arrogante copiava e fazia melhor. E aqui mais de perto podemos ver os detalhes das coroas que foram importadas da França, olha só. Tá vendo? Olha os detalhes, pessoal. Só o drone mesmo para trazer essas imagens para vocês. E os descendentes do Barão das Três Ilhas ainda moram nessas casinhas que você tá vendo. Tá vendo o varal ali com roupa? Eles moram aqui ainda. E ao longo do vídeo você vai conhecer um deles. E aqui, ó, o casarão. Esse casarão não mora ninguém hoje, ele é apenas para visitação. E aqui eu quero mostrar para vocês o jardim de trás do casarão, não é o jardim principal, né? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês o jardim principal. Olha aqui as rosas roxas, acho que é rosa, né? Que flor que é essa? Se vocês conhecerem, conseguirem ver de longe, né? Nessa distância, que flor que é essa? Põe aqui nos comentários. Daqui conseguimos ver melhor os detalhes das janelas, tá vendo? Olha que lindas. Pessoal, eu vou mostrar para vocês agora algo muito curioso que existe nesse casarão. Olha só, vou dar um zoom. Aqui vocês estão vendo essa porta ou janela. Hoje ela é usada como uma janela, mas ela começou a ser construída, pessoal, para ser uma porta. Isso mesmo, aqui era para ser um terraço. Esse era o projeto inicial, porém não seguiu em frente. E ao longo desse vídeo inteiro, vocês vão ver partes da casa que era para ser de um jeito e não foi terminado. E isso aconteceu, pois durante a construção do casarão, o Barão Arrogante faliu. Por isso, vocês vão ver muita obra inacabada. Você vê portas que não tem saída para lugar nenhum, pois era para ser um quarto, ou uma escada, ou uma varanda. Mas apesar disso, dá para perceber o requinte, com papéis de paredes importados, detalhes da decoração em ouro e uma sala de jantar com uma verdadeira obra de arte, pintada por um egípcio na época. E por detrás dessa árvore surge o antigo terreiro de café aqui da fazenda. Olha só, até hoje encontramos as ferramentas de mais de um século que existe lá dentro. Nós vamos mostrar tudo no vlog para vocês. E olha só, pessoal, a natureza ainda preservada aqui em volta da Fazenda Boa Esperança. Vamos agora fazer um tour rápido até São José das Três Ilhas, que fica nessa direção, para vocês terem uma noção da quantia de terra que o Barão Arrogante era dono. Olhando essas montanhas, dá até para imaginar as plantações de café que dominava toda essa área. Depois de fazer o tour, eu vou contar um pouco sobre o pai dos barões. E por detrás desses morros surge a vila histórica de São José das Três Ilhas. Olha só, pessoal, nessa vila encontramos casarões antigos dos barões
Eu filmei essa vila, vou deixar o card aqui em cima pra vocês verem. Aqui já foi feito filmes, pessoal. Como o Menino Maluquinho 2 foi feito bem nessa rua. E esse casarão que vocês estão vendo pertenceu ao Barão São José del Rei, o irmão do Barão das Três Ilhas. Olha isso. Eu vou mostrar agora a igreja de pedra, toda construída por escravos, pessoal. Olha que lindo, uma imagem agora de trás da igreja, para vocês verem, olha que bonito a paisagem e o jardim que tem bem à frente da igreja. E agora, o cemitério, onde estão enterrados todos os barões, inclusive o Barão Arrogante e o Barão Humilde. A história da Fazenda Boa Esperança, pessoal, começa no início do século XIX, onde Antônio Bernardino de Barros, pai dos barões, comprou essas terras. E nas terras às margens do Rio Preto, Antônio Bernardino de Barros estabelece a Fazenda Três Ilhas, por isso o nome dado ao distrito que vocês acabaram de ver, São José das Três Ilhas. Antônio Bernardino de Barros, pai dos barões, casou-se em 1813 com a dona Fausta Emerenciana de Moura. Dessa união nasceram muitos filhos, que mais tarde tornaram-se homens importantes na economia e na sociedade da região de Juiz de Fora. E bem na entrada aqui da fazenda, podemos encontrar esse riacho. Olha só, tá vendo ali ó, o beiral todo de pedra, né? Imagina como não era lindo esse riacho aqui bem na frente desse jardim. Vamos passar aqui, ó. O que é isso aqui? Tem umas estruturas aqui, ó. É um portão, é isso? Uma grade, você vê umas lanças ali em cima. Meu, quanto antigo que não é isso aqui, né? Olha, deve ser muito antigo isso. Quanta história não guarda esse lugar. Fazer o torno aqui, ó. Você vê que toda a beira aqui, ó, é tudo de pedra. Realmente devia ser muito bonito. Já é bonito depois de séculos, né? Você imagina quando funcionava realmente, quando pessoas moravam aqui nesse casarão. Vamos passar aqui por entre as árvores? E continuando a história, Antônio Bernardino de Barros derrubou matas, plantou café, construiu a casa de sua moradia, senzalas e toda a estrutura para o beneficiamento do café e a criação de animais. Em 1850, foi feita a abertura do inventário de Antônio Bernardino, pai dos barões. As terras das fazendas da região foram repartidas entre seus herdeiros, deixando a Gabriel Antônio de Barros, futuro barão de São José del Rei, o Barão Humilde, a fazenda a qual denominou de São Gabriel. E a seu irmão, José Bernardino de Barros, o Barão Arrogante, futuro Barão das Três Ilhas, a fazenda Boa Esperança, que é essa que vocês estão conhecendo agora. E vendo essas palmeiras imperiais gigantes, dá até para imaginar como era lindo esse jardim. Essas árvores, né, são centenárias, com certeza. O guardião aqui, pessoal, o seu Maurício, ele nos contou que aqui existiam flores em formato de T. Então você imagina como não era bonito esse lugar. E aqui, ó, vamos chegar próximo da porta, eu vou mostrar ali em cima, tá vendo? Ali são obras inacabadas que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Mas antes, eu quero mostrar uma foto antiga aqui dessa porta. Olha só. Tá vendo três pessoas ali, dois adultos e uma criança, e tem um cachorrinho, né? Uma foto aí de décadas. E agora, pessoal, eu convido vocês a entrarem comigo no casarão da Fazenda Boa Esperança. E logo na entrada, encontramos essa escada que não era para ser assim. Essa escada era para ser uma escada diferente. É a primeira obra aqui que foi inacabada. Aqui temos o banheiro, que eu vou mostrar para vocês bem rápido, pois eu já mostrei no vlog. Olha só, vou fazer o tour aqui, ó. Tá vendo ali em cima o chuveiro? Olha que interessante esse chuveiro, pessoal, com detalhes, tá vendo? Tem o quente e o frio, as correntinhas onde puxa, tá vendo ali, ó? Água quente, água fria. Olha o tamanho desse banheiro, a paisagem, a janela lá embaixo, ó, e a privada toda decorada. Realmente muito diferente, um luxo até no banheiro, né, pessoal? E lá, a escada, vamos atravessar aqui, ó. Essa escada, pessoal, não estava no projeto original. Aqui era para ser uma escada caracol, e a falência do barão fez com que mudasse o projeto.
E agora vocês vão conhecer, com um ângulo totalmente diferente, que só o drone pode trazer, todo o luxo que tinha nessa sala. José Bernardino de Barros, o Barão das Três Ilhas, conhecido como um homem de hábitos requintados. No final do século XIX, iniciou a construção dessa casa, com o que é a mais de luxuoso que existia na época. E aqui, pessoal, veio viver com a esposa, a baronesa Maria da Conceição Monteiro da Silva. E podemos daqui ver os detalhes dos papéis de parede, as janelas, ainda com vidro, depois de tanto tempo. Olha só, os móveis, o chão, muito bem preservado. Olha os detalhes das portas. E aqui, ó, logo aqui embaixo, o vestido de noiva da neta do barão. Olha só. E muito bem conservado, pessoal. Muito bem conservado. Olha os quadros da família. E esse aqui, pessoal, é o quadro à minha esquerda, da baronesa Maria da Conceição Monteiro da Silva. Olha só. Antigamente não existia fotografia, então era pintado os quadros do rosto da pessoa. Pessoal, o verdadeiro tamanho da fortuna do barão foi só descoberta com a morte da baronesa em 1875, quando então no inventário constatou-se que o casal possuía uma fortuna espantosa. Eu vou deixar os números da época aqui para vocês verem. Se vocês entenderem, vocês vão ver como era grande a fortuna. Além da fortuna, eles tinham 265 escravos, avaliados em, vou deixar o número aqui embaixo, aproximadamente 1 milhão de pés de café, que valiam também, tem um valor aqui embaixo, e 470 alqueires de terra. E com todos esses valores que acabei de mostrar, ele foi o barão mais rico da época. No entanto, essa fortuna já estava comprometida com vários credores, 42 no total. Com toda essa dívida, a família se reuniu e decidiram deixar o seu irmão Gabriel, o barão humilde, assumir a administração da fazenda. E além de colocar o irmão para tomar conta aqui da fazenda, decidiram fazer uma escritura, colocando algumas condições de pagamentos ao Barão das Três Ilhas. Pelo menos 50% das dívidas seriam pagos num prazo de 5 anos, deixando nas mãos de seus irmãos a administração de todas as suas propriedades. Então o barão perdeu o poder sobre suas terras. E esse, pessoal, é o depósito aqui do terreiro onde se beneficiava o café. Nós entramos aí dentro e vimos várias ferramentas de um século que estão aí em perfeito estado, vocês vão ver daqui a pouco. E aqui, ó, olha só, essa parte é onde secava o café. Se vê toda em pedra, do outro lado podemos ver o casarão. E continuando a história, pessoal, ao longo dos 5 anos, o barão de São José del Rei foi aos poucos pagando alguns credores. E no fim do prazo determinado, a quitação dos 50% das dívidas já tinham sido saldadas. O restante dos bens, então, foram leiloados. E foi aí que o barão humilde mostrou a sua grandeza. Pois além de salvar metade dos bens da família no prazo estipulado, ele ainda rematou no leilão os outros 50%, inclusive os escravos, o que deixou de ser mais surpreendente, pois estava já às vésperas da abolição dos escravos na época. E mesmo assim, ele assumiu tudo. Eu vou agora mostrar umas fotos antigas dos barões e de sua família. Esse aqui é o Barão Arrogante, o Barão das Três Ilhas, olha isso. Esse aqui é o Barão São José das Três Ilhas à esquerda e sua família, a baronesa. E esse aqui, pessoal, é o Barão de São José del Rei, o Barão Humilde. É a foto do Barão Humilde. Temos aqui no alto um sino, que era muito comum naquela época nas casas, nos casarões, né? Olha só aqui a porta da cozinha, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês lá dentro. Olha o tamanho dessa porta,
Olha a altura. E aqui a escada, o corrimão original ainda, olha só. Todo detalhado, muito lindo. E aqui o jardim de trás da casa. Continuando a história, depois de salvos bens, o Barão das Três Ilhas permaneceu residindo na fazenda até o seu falecimento em 1915. Após o falecimento dos dois barões, a Fazenda Boa Esperança foi sorteada entre seus filhos, e sua filha Ana Helena Monteiro de Barros tornou-se assim a proprietária da fazenda. Hoje é guardado por um dos descendentes do barão, o Maurício Antônio Monteiro de Barros. Ele mantém como pode com os próprios recursos, pois este casarão, pessoal, é tombado. Mas com nossas leis atuais, é muito difícil manter um patrimônio como esse de pé. Por isso que o senhor Maurício é um guerreiro, por conseguir conservar com os poucos recursos que tem essa joia. E esta parte do casarão é onde moram os descendentes hoje. Ó, tem até um fusquinha aqui na garagem, tá vendo? Ali, ó, essa casa aqui é onde o seu Maurício e sua família mora. O seu Maurício é o guardião aqui do casarão, dessa joia que vocês estão conhecendo. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês com detalhes lá dentro. Então vocês não viram nada ainda, tá tudo superficial por enquanto. Daqui a pouco vocês vão ver os detalhes lá dentro. E agora eu vou mostrar pra vocês o chafariz que fica bem na frente aqui do casarão. E tá funcionando até hoje, pessoal. Vocês vão ver. E vão ver também quem está comigo aqui nessa exploração. São três pessoas que com certeza muitos de vocês conhecem, né? Tem canal no YouTube. E vocês vão conhecer também o Maurício, o guardião. Então daqui a pouquinho. Olha só, vou passar por aqui. Olha que linda essa imagem, pessoal. Vemos o casarão aqui à direita, tá vendo? E nós passando com o drone aqui por cima aqui das árvores. E vamos descer, vamos achar um buraquinho aqui, ó. Vamos descendo. Isso, o sol batendo na câmera. Olha que linda essa imagem. Imagina esse jardim como não era algumas décadas atrás, né? E esse aqui, pessoal. Esse aqui é o chafariz que funciona até hoje. Ele funciona à gravidade. Isso mesmo, olha só. Olha isso. Tá vendo? Ele funciona a gravidade. Então, conseguimos ligar as águas de lá das montanhas. E aqui, ó, eu vou mostrar para vocês. O seu Maurício à esquerda, Joãozinho, olha isso, Bruno e Luan, Lolo Bolado. Os três amigos que me convidaram para estar aqui hoje fazendo esse vídeo para vocês. Olha isso, pessoal. E agora eu vou subir que eu quero mostrar para vocês aqui em cima. Olha só, passar aqui por cima. Pessoal, se vocês ainda não me seguem no Instagram, eu vou deixar o endereço do meu Instagram aqui em cima, marceljurado1. Vai lá, me siga no Instagram, que eu primeiro trago conteúdo lá no Instagram, fotos, vídeos das nossas explorações, e depois eu trago aqui no YouTube. Então você acompanha com antecedência me seguindo no Instagram. E essa aqui são as imagens aqui da Fazenda Boa Esperança. E fique agora, pessoal, com o vlog e com isso tudo dentro desse casarão incrível. Olha só. Olha isso, pessoal. Todos esses móveis são móveis aqui da fazenda. São aqui desse casarão. Não tem nada colocado aqui. Não. Nada. Todos os móveis. Tudo que tem aqui é do barão. Tudo do barão. Ah, inclusive aqui, ó. Dá até pra mostrar, ó. Aqui tem o. O brasão dele, ó. O brasão dele. Então, do barão. Que nem a gente comentou. Aqui tem objetos que são únicos, não tem mais. É o barão que mandou fazer e colocar o logotipo dele. Entendi. Inclusive essas louças. Essas louças não existem mais. Não existe mais. Que é todas colocado o brasão dele. Isso. As poltronas, né? Isso. Bem macia. Fofo pra caramba. Muito fofo. Fofo, olha só. Olha isso, pessoal. Sofá. Olha o tamanho das janelas. As portas aqui, ó. As folhas, né? Folhas da janela, né? Isso aqui mais parece uma porta, né? Se for ver. É uma porta, ó. Aqui a gente vê, ó, o jardim lá, né? Ó.
Você tem uma ideia do jardim, das palmeiras imperiais que tem aqui na frente. Os quadros. Esse aqui quem que era? É o prefeito de Juiz de Fora que foi nomeado por Dom Pedro. Dom Pedro. Foi o Dom Pedro que nomeou ele. Nomeou como prefeito. Um prefeito. Aí ele tinha ligação com a família do barão. Aqui era uma parte onde era só o acesso dos hóspedes, né? Isso. Daqui pra lá era família. Então os hóspedes só podia acessar a casa daqui pra cá. Pra cá. Entendeu? A parte de lá que é mais família, eles não acessavam. Aqui tem um relógio muito antigo. Antigo e muito da hora. Aí eu quero fechar aqui, ó. Pêndulo, né? Pêndulo, tudo. Aí, ó. Tem até uns dizeres aqui, ó. Aqui dentro. Nossa, relógio de ouro. Esse é o papel de parede, né? Tudo papel de parede original. Tanto que tava vendo o teto lá, né? Ó. É. O teto, tipo, não foi restaurado essa casa. Ela só foi mantida 100% original de como que ela era. Né? Por isso que tá dessa forma. Dessa forma. Porque não houve restauro. Porque a lâmpada, olha como a lâmpada. Dá pra trocar a lâmpada tranquilo, né? Olha lá. Olha o tamanho. Né? Aqui mais uma penteadeira, né? O espelho, incrível que o espelho tá inteiro depois de mais 100 anos. Mano, não quebrou, não tá quebrado. Olha lá. Tipo, detalhe, mano. Mais de 100 anos. Olha o desenho, pessoal, que tem aqui, ó. É que tá meio empoeiradinho. É, empoeirado, você passa o dedo, ó. É vidro e por dentro é de linha, né? Parece que é um tecido. É um tecido. As maçanetas aqui, elas são todas importadas naquela época. É. Essa aqui foi importada da Itália. E também um outro grande detalhe, além da maçaneta, que o pessoal vai perceber, isso aqui é ouro, pessoal. Não é pintura, porque na época não tinha algo que imitasse o ouro, né? Uma tinta que imitasse o ouro. Então eles simplesmente pintavam com ouro. Com ouro. Então como não tinha tinta que fazia essa cor, né? Eles pintavam com ouro. Então isso aqui é tudo... Tudo ouro. Ouro. Tudo ouro isso aqui. Em volta. Tudo ouro. Olha isso. Aí aqui, e agora, olha essa sala, pessoal. Tem uns quadros, que geralmente era tudo em quadro, não existia fotografia na época. Pensava que tinha um quadro aqui em cima, aqui, né? Olha a data aqui, é. 76. 1876. Essa aqui também, ó, 76. Foi pintado no... 1876. Pode ser filhas do barão, não sei. Pode ser. Pode ser, olha, o mais... O máximo que você vê aqui é um rasguinho que tem aqui, ó, pra dar o tempo, né? Isso. E olha o papel de parede. Você vê como que eles se vestiam antes, né? Tipo, é muito diferente hoje. Vixe, em dia, totalmente. É muito diferente. Totalmente. Olha os relógios. Olha os relógios. É, então. É como que eram os relógios antigamente, né? É, aqueles relógios de pulso, né? É, até o Santos Dumont fazer o relógio de pulso. Exato. Aí, ó. Que é pra colocar é uns chapéus femininos. É, chapéu. É, conta aí, Bruno. Bom, aqui esse chapéu exclusivamente, a mãe do Maurício, que é o que atualmente cuida aqui de toda a história da casa, ela ganhou um baile com uma pessoa mais bonita da festa quando ela usava esse chapéu, que tinha muito disso, né? Competição do chapéu, né? Isso. Tinha muito essas coisas. Aí então esses chapéus chapéu, é tudo? Tudo da mãe do Maurício. Da mãe do Maurício. E aí, também tem aqui o vestido que ela usou em 1900. Da mãe do Maurício também. Do Maurício. Olha o vestido de noiva. O vestido de noiva dela. Vestido de noiva. Tudo feito à mão. Olha só. Você vê, ó, é o tempo, né? Que você vê que fica essas marquinhas. Essa aqui era a baronesa. A baronesa. Essa aqui, ó. É tudo pintado, né? Sim. Eles eram uma pintura dele, mas aqui não tinha foto, né? Não tinha coisa. Não tinha. Pintava uma pessoa. Esse aqui era a baronesa. Baronesa. E aqui uns quadrinhos também, deve ser antigo, né? Esse aqui, ó. Esse aqui, deixa eu ver. Ele é 1910, eu acho, isso aqui, ó. Esse quadro. 1910. Tem um outro quadrinho que é bem parecido também. E esse aí, ó, quer ver? Esse aqui é 1912, ó. 1912, tá aqui. Ah, tá aqui, ó. Não sei se vai focar aí. Essa é a segunda sala dos hóspedes. E lembrando que é só hóspedes só que dos frequentava hóspedes, né? Aqui, né? E olha o tanto de informação que a gente já teve aí no lugar. Incrível, cara. Ó, aqui é um dos quartos. Ó, saindo daqui da sala, a gente vê um dos quartos. Isso. E olha só o estado que tá. Ele deixa do jeito que, né? Que o tempo... É, do jeito que tem que... O jeito que o tempo fica, é, sabe? É, que o tempo fica. É, isso que é interessante, né? Então você olha a cama... Ela é de palha. Cama de palha,
Eu vou nem tentar tirar isso aqui porque ele tá grudado, né? É. Olha isso. Vamos ver se o que tem aqui dentro. É os jornais, né? Jornais antigos. Isso aí, os jornais antigos aqui, ó. Tem várias. Jornal feminino. Esse aqui é de 1949. Esse aqui não é tão antigo, mas... né? Mas em 1949, já vai mais um pouquinho, uns 80 anos, 70 e poucos anos aí. Não é muito antigo, não, né? E o papel de parede, né? Todos eram detalhados, bem detalhados. Todos. Ei, não... papel de parede. E cada cômodo tem um papel de parede diferente. Todos diferentes. Não se repete, né? Não se repete. Ó, o detalhe aqui da... pensa bem, né, também, né? Na porta. E olha aqui, ó. Importou, sabe? Ó, tipo... aquela... fechadura, né? Aquela da Itália. Da Itália. Esse aqui era uma namoradeira, pessoal. Olha que bacana. É muito grande, mano. Muito grande. Os detalhes das janelas, ó. Você mostrou esse teto, pessoal? Ah, o teto. Ó. Olha esse teto. É... tudo ouro ali em cima. Tudo que é dourado é ouro. Olha lá. Incrível, né, meu? E aqui com certeza devia ter um lustre, alguma coisa, né? É, devia ter um lustre grandão aí, ó. Piquenique, não é? Será que tá usado? Pinico. Será que o pinico tá usado aí? Ah, o barão depois pode ter de usado aí. Ó. 100 anos. Eu tô de boa, gente. Ó, faz muito tempo que não tira ele daí, ó. Quanta teia de aranha tem ali, ó. Olha só o detalhe da cama, né? Ah, você viu como que é aqui no encaixe da cama? Não é parafuso, ó. É tipo o meio que forçado, sabe? É. Na madeira, ó. Pode crer. Aqui o colchão de palha. Tudo palha. E ó, em cima. É tudo trançado, ó. Tudo trançado. Tipo um efeito mola. Né? É, faz um efeito mola mesmo. Não sei se eu vou virar mais foco. Olha os detalhes aqui, ó. Da cama. E ó, o papel de parede. Telhado muito alto. Muito alto. E aqui mais uma penteadeira. Penteadeira. Uns... ali tem um pedaço de coisa. Papel de parede, né? O que é isso aqui? Aqui tem uma foto aqui, aí, ó. Barão. Ô, caramba, esse aqui é o barão, ó. Esse é o barão, mano. Esse é o barão. Barão arrogante. A gente não viu isso. Olha isso. Tem umas datas aí. O vozinho aqui, ó. Da neném, da mesma... Vovozinho. Deve ser neta dele. Tem uma carta aqui, ó. Olha a letra, cara. 11 de dezembro... de... ah, 95. É para... não, 95, será? Não. É de 16. É 16, olha lá em cima. Verdade. Cara, mas olha a letra. Bonitona a letra, né? É, olha o papel. Pra colocar objetos. Então, essa aqui mais um... aqui é um quarto, mais um quarto. Dos hóspedes. E todas as portas têm esses enfeites aqui, esses detalhes assim. Vamos continuar. Então aqui, só me explica. Explica o que é aqui. Aqui é uma, tem uma capela. Tem uma capelinha aqui dentro. Só que o São Maurício, ele não autoriza ninguém a fazer filmagem aqui. Aqui na igreja é mil vezes melhor do que tudo que tem aqui dentro. Então aqui, o que tem aí dentro, vocês já viram? A gente já viu, já. São, então é lindo o lugar. Arrepia. Olha só. Arrepia, de verdade. Juro pra você, é mil vezes melhor do que tudo que tem aqui dentro. Bom, aqui então nós saímos da sala. Da sala. E estamos... e aqui entra a parte da família. O papel de parede e aqui mais uma porta. Aqui é um quarto. Pra ver. É o quarto sem janela. Os quartos, só que esse quarto não está original como estava antes. Ele está desmontado porque essa daqui é a mobília da mãe do seu Maurício. Então eles pegaram toda a mobília e colocaram aqui. Então essa aqui é a mobília da mãe dele. É a mobília. Dele. Isso. Então deixaram mobília, esse quarto para a mobília original da casa, mas ela não está no lugar que ela estava antes. E o papel de parede é diferente também. Diferente. Cor diferente, tudo diferente. Ó. Todo porta, lugar é diferente. É um ambiente diferente. Então cada quarto é um ambiente diferente, totalmente diferente do outro. Exato. Então é uma surpresa, né? Cada quarto. Um detalhe que eu reparei só agora é que aquela penteadeira era da mãe do Maurício, porque, ó, tá vendo? Aquela penteadeira lá fazia parte do quarto dela, tá vendo? Verdade. Porque é o mesmo... Verdade. É. Mesma coisa. Olha só os detalhes, que lindo. Isso aqui é prata, mano. Olha isso.
De 200 anos atrás. Olha isso. Mano, é prata. É prata. É prata. Gente, prata. Que não tá prata. Enferrujado, ó. Olha lá. É prata, mano. Tá vendo? Tem que preservar, né, cara? Não tem. Aí aqui, agora mano. É aqui onde eu tava falando lá. É o do Egito. É o do Egito. Esse aqui é a sala. É banquete, do banquete. Sala do banquete, pessoal. Olha essa sala. Olha só os desenhos. Tudo se remete ao Egito. Olha lá. Você viu o castelo tipo Taj Mahal, né? Aqui camelos, ó. Camelos. Você imagina isso, cara? Olha. Incrível, incrível. Camelo ali, outro ali, ó. Ali nas portas em cima, aqueles mesmos desenhos, né, que vemos em todas as portas da casa. Olha lá. Parece aquelas construções indianas, egípcias, né? E esse lugar foi pintado por um egípcio. Por um egípcio. Olha só os detalhes da pintura. Aqui, pessoal, aquela escada que a gente viu, era para ser uma escada espiral que saía aqui nessa porta. Então ia ser uma escada espiral e a entrada da casa seria para essa sala. Então, lá embaixo, quando nós mostramos, aquela escada que eu falei que não estava no projeto original, era para vir direto e entrar aqui. E ela saiu pelo outro lado. Exatamente. Tá? Aqui tem até um piano. Piano. Mostra, abre lá. É, só para a gente dar uma olhadinha aqui nos... Olha isso, pessoal. Incrível, cara. Aqui, mais uma pintura egípcia. Olha o desenho. Então, aqui era o quê? É, pra guardar a sobremesa. Por isso que, tipo, quando você come doce depois da janta, chama sobremesa. Porque antigamente... Eles deixavam sobre a mesa. Sobre a mesa, os doces. Os doces ficavam tudo aqui, assim. E olha as cadeiras, né, meu? Você percebeu, ó. Olha só. É a cor da cor da casa. Não, e a mesma cor, assim, pra seguir, ó, dos desenhos, né? Esverdeados, ó. E tem o detalhe da... A maçaneta? A maçaneta combina com... Combina com o rodapé. A cor da maçaneta, né, que é italiana... Combina com o sol da peça. De acordo com a pintura da parede. Com a pintura da parede. E aqui é um quarto. Aqui um quarto. Vamos lá. Aqui tem várias camas. Várias camas. Algumas mais baixas, outras mais altas, né? Os detalhes do desenho aqui, ó. Olha esse teto. Olha o taço. Os detalhes, né, que vai... Aqui o seu Maurício estava contando pra gente que todas as crianças passaram por esse berço. Todas as crianças, os descendentes. Inclusive ele. Ele passou aqui. Nesse berço aqui, ó. Dormiu aqui nesse berço. Olha, pessoal. De palha, né? Você viu o colchão, ó. Barulho. Ó, joguinho de bingo, ó. Joguinho de bingo. Aqui, ó. Tem até umas coisinhas aqui, ó. Umas pecinhas. Umas pecinhas. Tem uma mala ali, uma que é antiga pra... Olha essa mala, pessoal. Olha isso. Muito legal, cara. Tempo realmente não perdoa. Não perdoa, não. Aqui temos aqui nesse guarda-roupa. Isso. Dá pra olhar. É. Da baronesa. Vamos dar uma olhadinha. A roupa da baronesa, pessoal. Olha isso. É, diferentão. Isso daqui era usado pela baronesa. Olha isso, pessoal. A roupa que a baronesa usou. Tá vendo? Ó. Olha os cabides, como que eram. Aqui era onde pra ser a sacada. Ah, tá. Essa aqui, ó. Lá embaixo nós vimos o lugar onde era pra ser uma sacada. Aí eles fizeram isso aqui pra ser uma sacada. Por isso, né? Por isso que tem essas portas, ó. Ó, tem uma porta aqui, ó, que fecha. Tá? Então era pra ser uma sacada. Aí no final eles deixaram uma janela.
ficou, né? Assim. E ficou assim. E ficou lindo também, né? E aqui nós vemos o jardim, ó. Oh, essa árvore seca aqui dá um ar. Um milagre, nós temos escapado. O trem pegou o nosso carro, jogou longe. Meu Deus. É mesmo? Jogou longe com a gente dentro. Eu me lembro, nunca tinha tido uma dor de cabeça na minha vida. Foi a primeira vez que eu tive dor de cabeça, com 9 anos. Eu não sabia de nada. Eu vi as pessoas desmaiadas, vi tudo, aquela cena, mas eu não entendia nada. Não tinha entendimento. E um amigo nosso nos pegou e levou para casa dele. Veja bem a educação, como é que era diferente, né? E lá na casa dele nos ofereceu uma mamonada. Uma coisa de espécie goiabada. Era com mamão. Mamonada. Eu nunca tinha comido mamonada. E mamonada. Ele perguntou, gostou? Eu disse, não gostei não. Meu pai olhou pra mim com uma cara assim, não faça isso, né? Aí eu que não precisava chamar atenção. Era só olhar. Eu tinha uma plantação de petúnias ali na entrada, naquele paredão. Tinha uma plantação de petúnias ali, de várias cores, né? Nós sofremos um acidente, estava tudo florido o dia que nós sofremos um acidente. E o meu pai chegou, chorou demais e mandou arrancar as flores todas no dia seguinte. Então essa aqui que vocês estão vendo é a sala do banquete, toda decorada com pinturas egípcias. Diz, né? Traz uma paz, né? O seu Maurício comentou que eles faziam missa aqui, né? Então o pessoal vinha. Ah, não, é que eles têm a porta isso. Da capela. Ah, aqui é a porta também da capela. Isso, a capela tem duas entradas. Aquela entrada que nós vimos, aqui é outra. E essa é outra. Que então, coisa, que lindo. Eles faziam missa aqui. Olha só. O pessoal se reunia aqui e tal e fazia a missa aí. Então a missa era feita aqui. E aqui tem uma historinha, né? Vou começar a historinha. É um caçador caçando o pato. Sim. Tá com a arma e tal. Beleza. Pum, atirou no pato. Sim, o caçador tá assim. Próximo aqui, ó. Aí passa, aí tá. Aí o cachorro vai buscar o pato que ele atirou. Aí vem aqui, ó. Tem uns cachorros pegando o pato. Ó, os cachorros pegou o pato, tá vendo? E no último. O que aconteceu? O pato venceu. Então eles tiveram cuidado de fazer uma história nas pinturas. O atirador, o caçador atira no pato, os cachorros vão buscar o pato, eles chegam a pegar o pato na boca e o pato foge e escapa. Aqui é o quarto, mais um quarto. É um quarto. Tem uma história esse quarto também. Tem uma história isso. Tá. Toda essa mobília que tem nesse quarto é da mansão do Barão Humilde. Aí você me pergunta, uai, mas o que que é? Tá, da casa do irmão tá aqui? Mas tem um sentido pra isso. O filho do Barão Humilde se casou com a filha do Barão Orgulhoso. Então foram primos se casaram. Primos se casaram, exatamente. E quando faleceu o barão, quem herdou foi o filho. Esse aqui é o brasão do Barão Humilde. Tá? E nós estamos na casa do Barão Arrogante. As velas eram colocadas aqui, então. Aí, isso mesmo. Olha só, cara. Colocava aqui. Então esse é o brasão do Barão Humilde. Os detalhes, né? Funcionam todos. Todos os detalhes aqui, ó. Aqui um guarda-roupa. Guarda-roupa deles. Né? E com a roupa deles. Com a roupa deles. Isso que é. Isso, tem um pijaminha, ó. Aí também aqui tem uma roupa mais sofisticada da época. Aqui um paletó, né? Paletó. Olha esse paletó, cara. Tá até medo de pôr o dedo, né? Porque parece que vai desmanchar. Tem dentro aquele negócio igual do pinguim, sabe? Smoke? Smoke, né? É um colete, né? Um colete. Isso. Colete. Pode muito fechar. Top.
agora a gente vai entrar na parte da cozinha, né? Exato. Que é a parte mais funcional da casa. Olha o tamanho desse relógio. Incrível, né? Olha lá. Aqui parece ser chinês. É japonês. É japonês. Olha lá, as xícaras japonesas. Aí aqui tem também, ó, dá pra ver por aqui, ó. Tem a bengala, ó. Que essa bengala tem mais de 200 anos. Uma bengala de mais de 200 anos que pertenceu ao pai dos barões. Isso aqui é a representação do túmulo da baronesa, mulher do barão. O túmulo da baronesa, isso. Desenhado. Tudo que vocês estão vendo, todas as formas que vocês estão vendo aqui, é tudo feito com o cabelo da baronesa. O cabelo da baronesa, pegaram o cabelo dela e desenharam tudo. Tudo. Então, todos esses detalhes que vocês estão vendo. É porque o pessoal acha que, sei lá, é só o túmulo. Não, é tudo. A palmeira. Tudo. A palmeira, tem uma pessoa enjoelhada ali. É o barão. O barão? É o barão. Ó, é o barão. A representação do barão enjoelhado no túmulo. Da baronesa. Tudo feito com o cabelo dela. O cabelo dela. Imagina o artista, né? Pra fazer um negócio desse. São meses ou anos pra fazer. É tipo algo muito único, né? É. O cabelo dela. Não tem preço. Não tem preço nenhum. Assim, isso aqui não se vende, né? Não tem. E o trabalho do artista, meu? Exatamente. Incrível, né? Essa aqui é mais uma sobremesa. Aí, ó. Ah, e sabe isso? Olha isso aqui. Isso aqui é para-raio. Como? Era um para-raio. Para-raio? Isso aqui era um para-raio. Não acredito. E fizeram essa louça. Olha, pessoal. Foi o pai do seu Maurício que fez. Um para-raio? Era um para-raio. Entendi. Então, na realidade, isso aqui era um para-raio e ele fez esse trabalho todo aí. Isso mesmo. O pai do seu Maurício. Aí aqui é o Barão Humilde, que é irmão do outro barão. Do barão. Esse daqui é o genro dele, que é o filho do outro barão. Do outro barão. Então, que foi casado com a irmã desse barão. Que casou com a filha desse barão. É, com a filha desse barão. Isso. Aí são primos. Exato. Tinha muito isso, primo, né? Primo se casar. Né? Havia muito isso. Isso aqui o que é? Uma fechadura? É uma fechadura. E olha o tamanho dessa chave, cara. É, eu acabei de mostrar aqui. Olha isso. Olha. Chavinha. Olha isso, galera. Olha a chavinha. Eu falo assim, eu perdi a chave. Onde foi parar? Não tem nem como perder. Isso daqui era a pena que eles assinavam na época. Molhava aqui, né? E assinava. A pontinha com tinta e assinava. Como se fosse uma caneta, né? Entendi. Olha que linda, né? Toda trabalhada. É japonesa, parece a impressão. É. Se não me engano, é. A impressão é, só tem que tomar cuidado, né? Mas olha. Tipo, você pensa, a baronesa usava isso aí. A baronesa usava essa caneta, pessoal, pra escrever. Beleza, deixa aí. E aqui? Aqui é interessante. O que vocês imaginam que é isso aqui? O que parece isso aqui, primeiro? Parece um colar de pérolas. Né? Quando eu vi a primeira vez, eu achei que era pérola. Eu também. Eu falei, é pérola. Um colar de pérola. Se vocês sabem o que é isso aqui, antes da gente falar, já põe no comentário agora, antes da gente falar, que a gente vai falar agora o que é. Exato. Fala o que é, Bruno. Isso aqui são perfumes, ó. Olha isso, pessoal. É um vidro de perfume. Perfume francês, de Paris. Francês de Paris, e ó. Ainda tem o cheiro ainda. Tá com cheirinho, ó. Então, todos esses aqui, ó. Tem um cheiro, né? Olha, tem um cheiro, uma delícia, hein, cara? Uma delícia. E tá vendo? Todos eles têm perfume. Todos eles têm o perfuminho. Só os da pontinha aqui não. Que era bolinha mais pra enfeitar. Esses aqui era bolinha pra só enfeitar. Que todos os outros, ó. Todos os outros. Olha, esse aqui tá até com a tampinha. O perfuminho. Devia ter até perfume ainda aí. Aí secado, né? Já evaporou. Meu, que delícia, cara. Tá o cheiro aqui ainda. Então esse daqui era perfume francês. Isso, perfume francês. Você imagina como era chique. Fechadura. Rapaz, esse aqui mais escuro, né? Aqui os livros antigos, né? É um negócio da Brahma. Nossa, que legal, é cara. Muito antigo. Eu não sei que época é isso aqui. Cervejaria Brahma. Não, mas tá aqui, ó. 1902. Memorial. Memorial Fluminense. Fluminense. A melhor cerveja. Brasil com Z. Com Z, verdade. 1902. Verdade. Memorial Fluminense. Olha isso. Era o quarto do coronel.
onde foi gravado O Enfermeiro. Esse enfermeiro, o senhor sabe a data, mais ou menos? O filme foi gravado do 1900 e alguma coisa, antes do ano 2000 ou próximo do ano 2000. O Enfermeiro. Você vê um cofre aqui, ó. Ele sobe e desce, né? Olha só o papel de parede com rosas, né? Olha só esse móvel, né, cara? Essa cristaleira. Olha isso, cara. Que coisa linda. Olha, pessoal. Olha isso aqui. Duque Estradas, Rio de Janeiro, 14 de outubro de 1892. Ao senhor Barão de José Del Rey. Uma carta, né? Escrita pro barão. É isso? Exatamente. Já viu isso aqui, Lua? Uma carta uma escrita. Uma carta, ó, de 92. 1892 a carta. Pro Barão Del Rey. Pro Barão Del Rey. Endereçada a ele aqui, ó. Barão de São José Del Rey. Aqui, ó. Achei aqui a assinatura deles, ó. Não sei, ó, 14 de outubro de 1892. 92. Olha como que é a letra deles, mano. Não dava quase pra ler. Você é tão deitada que você fica. Você tem que olhar bem pra ler. Não sei o que tá escrito. Ó, não dá. Pessoal, é português, mas não parece, tá? Você, que difícil ler isso aqui, cara. Não, e o português da época também era. É. Já era diferente, né? E aqui é os quartos, o senhor tava falando que é os quartos das mulheres. Isso. Que ficavam junto com os quartos dos pais. Isso, para os namorados não acessarem o quarto dela. Então, para passar pro quarto das mulheres, tinha que passar pelo quarto do pai. Aí olha só a porta. Olha a largura da porta. Olha só, pessoal. Eu vou mostrar aqui, ó. Uma outra penteadeira ali, ó. Olha essa penteadeira. Tem o espelho, tem os livros ali, umas revistas, né? Tem os vidros aqui. Uns livros de gramática. Jornais. Aqui, ó. Jornais de época, né? Hospitais de Guanabara, O Milagre. 1969, esse jornal. Esse jornal já é um pouco mais... Não é tão antigo. Aqui a porta, olha. Aqui tem outro tipo de fechadura. Outro tipo de fechadura, tá vendo? Nossa. O que é isso aí? Isso aqui é uma trena. Uma trena? Eu acho que é uma trena, né? Roda pra ver. Então. É, olha, uma trena. Só que a ponta dela tá lá dentro. Olha só. Pessoal. Aqui é a ponta aqui, ó. Não tem data nela? Não tem nada, não, né? Não tem nada. Tem nome aí? Não tem nada. Che o quê? É Chester, mano. Sheffield. Antiga. Ah. De couro, ela é de couro a trena. Só vamos entrar aqui pra mostrar. Tá. Ah, tem uns negócios. Olha, tem um porão. Puxa. Tem um porão aqui, cara. Olha isso, cara. Tem um porão. Vai, tem uma porta. Nossa, né? Olha os degrauzinhos. Olha lá, cara. Tem um porão da casa aqui, ó. Olha isso. Ah, porque tem esse chapéu, sacola, dá medo de aranha aqui, né? É, um baúzinho, uma cama aqui, ó. Olha isso. Aqui era a cozinha. Tem mais um armário aqui, ó. E esse aqui, é um carrinho de bebê? É. Ué, tem um de madeira. Olha isso. De madeira. Um carrinho de bebê. Tudo feito de... A minha irmã era mulher que tinha um carrinho rosa, né? É. Mas todos nós passamos por esse preço. É. Ah, é? Todos vocês quatro passaram por esse carrinho. É um carrinho, né? Como se fosse um carrinho. Era um carrinho. É um bercinho. É um fogão? É um fogão escocês. Escocês. Aqui eu preciso de luz, hein? Caramba, meu. Olha isso, pessoal.
Esse aqui é um fogão escocês. A gente viu isso em desenho. Acho que eu vi no desenho do Pica-Pau. Olha o detalhe ali, ó. Ali da ponta ali, ó. Olha que coisa que lindo. É uma mulher, né? É o formato de uma mulher, assim. Olha aqui, cara. Olha só. E aqui, aqui abre? Aqui abre? Okay. Então, tipo assim, o barão aqui... Tem a linha lá ainda, tem linha lá de época. O barão aqui, ele não economizava, sabe? Ele não queria saber, ele queria sempre ter o melhor. Sempre ter o melhor. Sempre ter o melhor. Então, entendi. Tipo assim, agora imagina. Lógico que isso aqui é uma relíquia. Hoje em dia é uma relíquia, deve valer muita grana. Mas na época, isso aqui deve ser uma coisa de... Só quem tinha muito poder, sabe? Muito poder, é verdade. Olha só. É muito... Aqui as bocas... Nossa, tinha 5, 6, 7, 8 bocas. 5, 8 bocas. Né? Olha só. E você vê o encanamento aqui, ó. Subindo. Isso aqui era pra jogar, fazer água quente pra ir pros banheiros. Água porque, quente? Porque, tipo assim, enquanto tava fazendo a comida aqui e tudo mais, esquentava, a água ficava quente. Isso. Lá, então, aproveitava a água quente daqui isso, pra ir pro banheiro. Isso mesmo. Então, eles aproveitavam. Isso é pro um pilão. Pra pilão. Um pilão, né, ó. Mas pilão o quê? Ah, o pilão antigo. Bom, pessoal, agora vamos continuar aqui. Daqui a gente vê o jardinzinho aqui, ó. A gente fez. Olha isso. O jardinzinho. E olha só a varanda aqui, ó. A hora que desce a escada, sai do jardim, ó. Temos aqui, olha a grade de ferro. Né? Os detalhes aqui da grade, ó. De ferro. Com madeira em cima. Olha lá. E o sino, né? É o famoso sino. Um sino aqui, ó. Bom, pessoal, saindo aqui do casarão, ó. Nós atravessando aqui, nós temos uma outra casa ali. O antigo terreiro de café, pessoal. Então, ó. Eu vou mostrar agora para vocês aqui. Esse antigo terreiro de café. Olha só, olha isso, aqui era o terreiro de café, aqui o pessoal fazia a secagem do café, era feita nesse local aqui, ó. Vamos subir aqui no depósito, né, aqui onde ficavam os maquinários do café, pessoal, olha só, olha não, só a escada do depósito de café. Olha só a escada. Olha só. Tem uma foto, ó. Acredito que é da família. Uma foto da família. Café do Brasil. 1935. Balança. Olha só. Aqui os pezinhos. O maquinário aqui, ó. Olha os maquinários. Ele colocava o milho aqui com tudo, né? E saía o milho descascado embaixo. Olha só. Então o milho, ele colocava o milho inteiro lá e saía aqui o milho descascado. Olha que incrível, né? Olha que legal. E aqui a gente vê as balaústres, né? Tem uma bancadinha, né? Uma bancada, tem umas ferramentas aqui. Olha essa ferramenta. Rapaz, o que será isso aqui? Era pra madeira, né? Acho que era pra alguma coisa de madeira. Era pra marcar os gados? Pra marcar os gados. Caramba. Mas como que fazia isso? Esquentava o ferro, tocava aí, soprava pra esquentar o ferro. Pra botar na cara do gato. Isso daqui fazia vento, então. Fazia isso vento. É pra fazer vento. Sai vento aí. Sai vento aí embaixo? Aqui embaixo sai. Ah. Sai vento. Então aí fazia vento pra esquentar. Ele soprava o fogo, né? Ah. É. Olha só a marca. É um F8. Não, é 87, eu acho. Não, é um F. É um F. Tem um F e um 8. O S8. F. Esse eu não sei quem que era. Esse eu não sei quem que era. Olha só, pra marcar os bois. Esse é um M
E um H. M e H. Maurício e Heloís. Maurício e Heloís. Era eu e meu irmão. O seu Maurício vai tocar o sino para mostrar para nós como que é, né? Posso tocar? Pode tocar. Deus do céu. Oxe Maria. Entre a realidade e o sonho, entre o que pode ser tocado e o que deve ser sentido, no limite entre o passado e o presente, surge uma réstia de alma, que parece vinda do reino da fantasia, onde o tempo não se conta em minutos, onde o céu vira moldura, onde o sol vira pintura e as pétalas viram borboletas. Lugar onde vidas se cruzam, se reconhecem e se completam. No papel de parede no qual se escreve a história, no sino que parece anunciar a chegada de anjos, nas pedras da memória, nas maçanetas em dia de festa, no pau a pique da lembrança e nessa terra onde se pisa. Sempre brota a magia inexplicável. Os vestíbulos, os quartos, as salas, as vozes que, mesmo silenciosas, dizem o que precisam ser dito. Um sussurro que nos dá boas-vindas, o sopro que nos convida a voltar, os olhos claros do guardião que iluminam os passos daqueles que enfeitiçam com tamanho esplendor. Para entrar nesse lugar mágico, não precisa de muito. Na verdade, só se precisa deixar ser guiado pelo coração e se deixar levar pelos dias que passaram. Voar pelo rendilhado imponente, rezar na capela, passear pelo jardim, dá vontade de morar, dá vontade de ter para si, dá vontade de pertencer. A arrogância de um barão, a humildade de outro, a continuação de um sonho, na fazenda pintada de verde esperança, de boa esperança. Tâmara Nunes, 13 de junho de 2016. Se você está aqui até agora, é porque esses vídeos históricos mexem com você, assim como mexe comigo. E conhecer esses lugares e poder trazer aqui no canal foi um sonho que realizei. E você faz parte desse sonho. Esses lugares que mostro aqui no canal não é apenas para ter views, como muitos acreditam. Ao divulgar esses vídeos, nós também ajudamos a incentivar a preservação desses locais históricos. Por isso, sou muito grato em transformar minha paixão pela história em registros que vai ficar para sempre aqui no YouTube. Você que assiste os vídeos e se maravilha com as imagens e tem vontade de conhecer esses lugares pessoalmente, mas não podem, ou pela distância, ou por qualquer outro motivo, através dos vídeos aqui do canal, você é imediatamente transportado do conforto da sua casa até esses lugares, conhecendo de perto, mesmo estando longe, esses patrimônios perdidos pelo Brasil. A minha vontade é viajar o Brasil todo e mostrar esses verdadeiros patrimônios de uma maneira diferente, como só o FPV é capaz. Mas hoje ainda é impossível, pois não dependo do YouTube. Tenho meu trabalho que consome a maior parte do meu dia e é por isso que eu demoro tanto para postar um vídeo novo. Por isso, venho aqui falar para você que quer, de alguma forma, ajudar o nosso trabalho, apoiando com uma doação de qualquer valor. Ficarei muito feliz, pois temos gastos muito altos com viagens e equipamentos para poder fazer as gravações. E se você quer ajudar e está assistindo pelo celular, aqui embaixo do vídeo tem um botão escrito Valeu. Clique no botão e doe a quantia que sentir no coração. Qualquer valor ajuda. Agora, se você está assistindo pela TV, eu vou deixar aqui do lado um QR Code. Você pega o celular, abre a câmera em fotos, aponta para o QR Code. Você vai diretamente aos dados para fazer um Pix da quantia que você quiser. Mas se você não puder ajudar com uma doação, não tem problema algum. Uma outra forma que você pode ajudar é compartilhando esse vídeo para seus amigos, seus familiares, deixando um like, comentando. Isso faz muita diferença, pois isso, pessoal, dá um engajamento maior aqui dentro da plataforma do YouTube, fazendo com que mais pessoas conheçam o meu trabalho. Desde já, agradeço pelo tempo que você tirou para poder assistir esse vídeo. Muito obrigado e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.